Estás a ouvir o Desliguemos Telemóveis. O melhor programa de cinema de Engenharia Rádio. Com José Pedro Araújo e Marco Teixeira. Sejam bem-vindos àquele que será provavelmente o Desliguemos Telemóveis mais esotérico. Sempre. Eu sou o Marco Teixeira. Desculpa cortar-te logo, mas contribuí para o que disseste. Mas duvido que isso seja verdade. Marco, já tivemos aqui umas edições desde falar de Eurovisão num programa de cinema até a comer rissóis durante a emissão. Penso que será difícil apelidares este ainda antes de começar o mais esotérico de todos. Duas coisas. Primeiro, deixa-me acabar a introdução e dizer que tu és o José Pedro Araújo. Sou. E estamos aqui a falar na Engenharia Rádio, desde casa. Desta vez, não por, não sei, constrangimentos causados por exames, mas sim porque este foi o único horário pelo qual, ao qual conseguimos gravar, e a estas horas não temos acesso ao estúdio. Portanto, somos forçados a gravar a partir de casa. Sim, são 10 da noite. Já agora, no momento em que estamos a gravar isto, convém gravar. Outra coisa importante, são 10 da noite de terça-feira, está nesta altura a jogar Itália contra a Espanha. Exatamente. E o jogo foi o prolongamento, interrompendo assim o nosso horário de gravação. Portanto, 97 minutos e vamos estar os dois. Portanto, se houver algumas faltas de concentração, é certamente... está a acontecer agora. Exato, é certamente porque está a acontecer um ataque. E agora estão a filmar um adepto, portanto, nem sequer. É certamente porque está a acontecer um ataque perigoso ou algo. Desculpem-nos, mas há prioridades porque só há semifinais do Euro de 4 em 4 anos, está bem? Segundo ponto. Olha a Espanha. Segundo ponto. O programa do Rui Sol não conta como um Desliguemos Telemóveis, né? Porque foi uma edição dos Oscars. Tens razão. E a parte da Eurovisão já é de tal forma repetida que já deixa de ser esotérico a parte integrante deste programa. Bem, apesar da hora tardia, vamos começar por um filme de terror. Esperamos que não tenham pesadelos. Começamos com The Conjuring 3, a obra do diabo. Zé, tu estavas a dizer que tens uma relação de amor com os filmes da Conjuring, pelo menos dos filmes assumidamente da Conjuring e não dos spin-offs. Sim. Quero que expliques primeiro porquê. Eu não diria de amor, acho que estás a levar um passo um bocado mais à frente. Eu diria de amicabilidade, ou seja, eu aceito que eles existem e tiro... uma boa experiência a ver os filmes, isto falando do Conjuring 1 e do Conjuring 2. Eu vi-os no mesmo dia, vi o Conjuring 1 em casa e depois fui ver o 2 ao cinema, e foram filmes que eu gostei, especialmente o 2. Acho que são filmes muito, muito simples, no sentido em que eles tentam fazer absolutamente zero de novo. É tudo um filme de terror do mais convencional do que estou à espera, ou seja, temos dois exorcistas, se quiserem, que é um casal, que vai a uma casa, isto acontece tanto num como no 2, onde há uma família que está assombrada, normalmente é um miúdo que está assombrado, e isto não muda neste filme de tudo. E assombrado, possuído, desculpem. Pronto, eles tentam tirar a possessão, depois há uma série de coisas a acontecerem, eles próprios começam a ser arrastados para o meio daquilo tudo, têm toda uma coisa com espíritos, lidar, objetos que possuem, conotações, blá blá blá, depois há uma mitologia lá metida para o meio, eles têm uma sala cheia de objetos. E é daí que surgem objetos como a Annabelle e a Freira Maldita, que dão origem a spin-offs. Assim, eu nunca vi... Só vi um dos Annabelles, considerado largamente o melhor, e não foi grande coisa. Vi a Freira Maldita, portanto, o The Nun, e é um filme... Eu vi metade do The Nun. Pronto, percebo que tenhas visto metade. Eu estava no cinema, não tinha grande escolha. Ou pelo menos tinha que fazer valer o dinheiro que paguei. Mas é um filme horrível. E pronto, e os The Conjuring acho que não são filmes que they don't reinvent the wheel, tipo, são muito básicos, mas metem medo, são eficazes, são divertidos, acho que fazem bem, eu gosto das duas personagens principais, e depois têm sempre aquela componente interessante que o Danan e o Annabelle cagaram completamente, que é de ser baseado numa história real. Claro que, pronto, é tomar isto como quiserem, porque o filme está cheio de demónios e possessões e etc, mas são baseados em histórias reais, em casos de exorcismos que aconteceram.
E é uma premissa interessante eles pegarem, e depois no fim mostram sempre imagens Da possessão original. Exato, e das pessoas originais e gravações, e é sempre interessante. Ficas um bocado fascinado com aquilo e a pensar, tipo, wow, claro que eu não acredito nisso, mas pá, não deixa de ser uma coisa que é um bocado, pronto, surpreendente. E basear um filme nisso, acho piada essa componente de ser baseado na história real. E adoro o title screen destes filmes, que é muito, portanto, uma homenagem a filmes tipo Exorcista, a filmes de terror dos anos 70, porque ele aparece assim, The Conjuring, numas letras assim, portanto, 2D, e à antiga, e é um scrolling screen com uma música assim, tipo, dramática, adoro. Portanto, há algumas coisas que o filme faz bem, ainda que tenha esse revival element, e quando entra, parece imediatamente um filme de terror dos anos 2010. O universo da Conjuring, não o universo, mas pelo menos os dois filmes originais, conseguiram aquela coisa que é muito difícil, que é quando estás a falar de um filme de terror comercial bom ou melhorzinho, as pessoas automaticamente assumem The Conjuring como o exemplo. Exatamente, passou a ser o exemplo. Se bem que aproveito para deixar aqui um outro exemplo que eu acho que é tão bom, ou talvez melhor que os filmes da Conjuring. Mais uma vez, não é nada espetacular, é um filme bastante básico no que faz, mas eu gostei, que é o Sinister, um filme que também foi algo falado quando saiu, mas depois caiu um bocado em esquecimento, que eu também vi recentemente, que é um bom filme de terror, assim, pronto, para quem não quer pensar muito, vai. Chegamos a The Conjuring 3, a obra do diabo, que eu já estava a torcer um bocadinho o nariz, porque James Wan, que é o realizador dos outros dois de The Conjuring, e que já agora é um realizador conceituado na área do terror, porque também foi ele que fez Saw, também foi ele, penso eu, que fez Insidious, se não estou em erro. Portanto, ele fez clássicos modernos do terror. É certo que também fez filmes como Dead Silence, penso que é assim que se chama, se calhar estou confuso. Esse filme é muito, muito mau. Mas, e também é de terror. Mas pronto, mas ele tem bagagem. Ele abandonou e deixou o desafio para Michael Chaves, que realizou The Curse of La Llorona, outro filme spin-off do The Conjuring, que eu não vi, mas seguindo a mesma regra dos outros spin-offs do universo que eu vi, será bastante mau. Pronto, e acho que foi uma má escolha. Achava que era uma má escolha e confirmou-se. O The Conjuring 3 é a obra do diabo. Olha, aparentemente também realizou o videoclipe de Bury a Friend, da Billie Eilish. Olha, eu até gosto desse videoclipe. Se bem que é muito a personificação de Billie Eilish um bocado exagerada, mas enfim. Olha, a Espanha está a jogar melhor. Bem, ainda vai marcar, mas olha que eu estou a descer por Itália. Eu já percebi que eu estou com delay, faça tu. Estás a ver na Vox? Estou a ver na Vox. Ah, eu estou a ver na televisão satélite. Por isso é que estás com... Porque eu estou no escritório. Mas eu estou com qualidade de imagem melhor. Pois estás, portanto, mas antes... Quando alguém marcar, eu vou ver o golo de alta definição. Bem, passando a Conjuring 3. Passando ao que interessa e deixando deixando o esoterismo para ir para... O esoterismo? O esoterismo citacional para ir para o esoterismo factual. Esta coisa começa... Mais uma vez, é baseado numa história real. E tem uma componente interessante também. A primeira cena, a cena inicial, é horrível. É uma cena super climática que parece a cena final. Aliás, parece a cena final do primeiro Conjuring. Porque tem um miúdo e tem uma possessão, como já estou muito habituado a ver este tipo de filmes. E é dentro de uma casa, é de uma família. E é uma cena super histérica e alta. E o filme acabou de começar. Nem o title screen tinha aparecido. Eu não estava pronto para aquilo. Foi demais. Pronto, mas passado isso, começamos com um enredo que até... É interessante porque versa num julgamento. Porque o que acontece, assim, pronto, para descrever as cenas iniciais, é que há uma possessão do miúdo. Há uma possessão do miúdo, pronto, o miúdo é possuído e estão lá o casal de exorcistas a tentar tirar o demónio da criança, mas ele não sai. E eventualmente o namorado da irmã, está lá em casa também, diz-lhe, passa para mim, a falar com o demónio. E o demónio passa para ele. Pronto, mas fica assim letárgico. E começa-se a manifestar ao longo dos próximos dias, e nos próximos dias esse mesmo rapaz comete um assassinato, está possuído, de um homem, e é condenado. Pronto, mas uma coisa mesmo violenta, 22 facadas, não. E é condenado, e no tribunal estes dois exorcistas querem defendê-lo, porque eles estão convencidos, e o filme também o está, que ele matou esta pessoa porque estava possuído, e pronto.
e tentam alegar, e isto presumo que isto seja parte muito da história real, tentam alegar o tribunal e convencem a advogada a alegar que seria homicídio involuntário por possessão demónica. E o filme até aqui tem um rumo interessante, porque é um bocadinho diferente do que os outros filmes fizeram, nunca foram muito por essa via. Eu até pensei que se pudesse transformar algo num courtroom drama, mas depois até começa, por exemplo, o que acontece é que fica nos ombros dos dois exorcistas encontrarem as provas para conseguirem provar concretamente que de facto ele estava possuído. Portanto, eles têm que investigar a questão, têm que investigar quem fez aquilo, se há alguém por trás daquilo, têm que ir falar com os padres para ver umas certas coisas. Opa, Law and Order, mas com demônio. Sim, pronto, mas até estava pronto, eu não estava à espera de muito este filme, estava à espera que repetisse a fórmula. E começou a ir por este caminho diferente, então até me surpreendeu, eu até estava a gostar de pronto, estava aí. O problema, Mas mas, exatamente, e eu já estava com entoação de mas há muito tempo, o problema é que o filme acaba por largar completamente esta linha. Tipo, há um bocadinho de investigação e tu até ficas preso num enredo, mas na segunda metade do filme eles largam completamente isto e começa a entrar na zona de tipo, jumpscares aleatórios, monstros, demónios, cenas enormes. Tipo, o filme é uma seca, o filme é uma seca. Cenas enormes deles a andarem em casas ou espaços. Cenas para aí 10 minutos, com silêncios e barulho. Depois silêncios prolongados e depois um barulho. E depois, no fim destes 10 minutos, temos uma descoberta que nos leva a outra cena de 10 minutos. Ou uma cena de 2 minutos de exposição de diálogo, e depois outra cena de 10 minutos, barulho, silêncio, barulho, silêncio. As personagens são completamente. As duas personagens principais, tu estás investido nelas porque eu vi os outros dois filmes e conheço-as e estava. Mas, se não tivesse visto os outros dois filmes, essas duas personagens eram péssimas. Tudo o resto das personagens novas que eles introduzem também são relativamente forgettable. O filme é uma seca. O filme é. Depois tem umas sequências muito estranhas. Onde a mulher principal, portanto, do casal de exorcistas, está a ter uma espécie de flashback, ou flash-forward, e que depois na cena onde ela os tem, efetivamente, onde se passa no presente, toda uma edição de câmara super estranha, muito. A câmara parece que está a andar à volta e zoom out e zoom in e para pôr tonto, mas em vez de meter medo, deixar confuso, deixa-te só genuinamente perdido. E Sim. não no bom sentido. Sei lá, tudo o que eles fizeram neste filme em termos de cinematografia, em termos de realização, foi completamente desinspirado. Uma coisa que era já um bocadinho presente, mas que de vez em quando ainda tinha uma cena ou outra fixe. Aqui não, foi completamente tudo desinspirado. Os atores parece que, os dois atores principais parece que estão lá a fazer um frete. Sei, é uma coisa estranha. Depois o filme passa-se nos anos 70, como os outros dois já se passam nos anos 70. Mas tem uma caracterização, um production design muito. Gorduroso, eu não sei explicar bem, parece muito Plástico. plástico, sim, era mais isso que eu queria dizer. Parece muito atual, ao mesmo tempo que é anos 70 e não me convence de todo. É aquele tipo de production design em que parece que alguém vai tirar um iPhone a qualquer momento. É, quase, quase, mas pronto, felizmente não chegam a esse ponto. E é assim, no fundo é um filme desinspirado. Então isto marca o fim da tua relação de aceitação face aos filmes da Conjuring? Provavelmente, a não ser que James Wan volte para fazer uma. E mesmo assim, mesmo que este filme fosse realizado por James Wan, eu acredito que em termos de realização e fotografia a coisa fosse superior, mas eu acho que, pá, mesmo o 2 foi um milagre para mim, porque eu depois de ver o 1 eu gostei e disse, ok, mas o 2 vai ser igual. E foi um bocado, mas conseguiram melhorar de alguma forma, se calhar porque me meteu mais medo, se calhar foi uma coisa mais psicológica, porque eu vi o 1 em casa e o 2 no cinema e teve algum efeito em mim. Mas pronto, eu já achei que o 2 foi assim uma coisa fora de série por eu gostar até mais que o primeiro e por conseguirem fazer a mesma fórmula e não sentir uma repetição. Então disse, bem, o terceiro vai ser impossível. E de facto, quando comecei a ver que o terceiro derivava um bocadinho, fiquei contente, apesar de não gostar de ser um filme fantástico, mas pronto. Mas depois percebi que rapidamente isto não ia a lado nenhum. E se isto não tivesse o nome de Conjuring associado, muito provavelmente era um filme que passava debaixo do radar de toda a gente. A verdade é que não passou, porque eu estava lá no cinema e convém dizer que este filme já estreou há algum tempo no cinema. Convém dizer que este filme está disponível para ver na HBO Max e em casa, e mesmo assim eu fui vê-lo ao cinema. E mesmo assim a sala estava bastante com bastante gente P para uma pandemia, né? E convém dizer que era tudo pessoal da mesma faixa etária, ou seja, 16 anos mais ou menos. Portanto. E convém dizer também
que esta sala não foi particularmente agradável de estar. Porque, pronto, além de ser uma sala que tinha alguma gente que se estava a sentar nos lugares errados, nomeadamente lugares que não podiam sentar, porque agora há lugares que ficam... Sim, tens que ter aquele buffer de 100 pessoas sentadas. Portanto, além de estarem a sentar aí, depois o senhor do cinema até teve que falar. Opa, é um público... Eu já tive todo um rant aqui neste programa. Exatamente, por causa disso. Exatamente. Já, pronto. Já o ano passado. E eu sofri isso esta semana. Além disso, é um tipo de público que fala muito e eu comecei-me a perceber que o tipo de filmes que vou ver ao cinema são o tipo de filmes que normalmente o público, são velhotes. Ou não existe. Ou não existe público. E quer dizer, tudo bem, chamem-me pretencioso, mas eu prefiro muito mais ver esse tipo de filmes. Mas é neste... Eu nota-se mesmo, é neste tipo de filmes, de terror, não tipo Hereditary, de terror apontado para adolescentes, ou então Velocidades Furiosas, filmes de ação, rasca. Não se nota, por exemplo, em filmes da Marvel. Eu acho que quem vai ver filmes da Marvel, na sua maioria, são mais fãs mesmo. E o tipo de reação no cinema nos filmes da Marvel não é tão arruaceira, é mais... É uma reação sobre o que se está a passar ao filme, isso eu não me importo, tudo bem, quer dizer, acontece uma coisa engraçada, as pessoas riem-se, acontece uma coisa chocante, as pessoas fazem, oh, acontece uma coisa fofa, as pessoas fazem, oh, eu não me importo, isso são coisas a reagir ao filme. Agora, uma coisa é conversas paralelas, eu nunca quero saber da Kátia que foi às unhas, mas agora, durante o filme, ainda menos. E isso acontece muito nestes tipos de filme, vá. Tenho que dar um bocadinho de culpa ao filme. Também não estava a prender ninguém com muita atenção. Mas isso acontece. E também, por exemplo, em filmes de família. Mas pronto, isso. E é um público um bocado chato para ir ver filmes. E nos filmes da Marvel, é assim, eu também estou a dizer, os filmes da Marvel costumo ir vê-los, Marvel e Star Wars, etc. Costumo ir vê-los na estreia. Portanto, é normal que na estreia a massa seja de fãs. Lá mais para a frente, acredito que o público seja. Mas, enfim. Fica a nota. Não recomendo Conjuring 3. E aproveito para te fazer descansar, porque agora... Não, estou a brincar. Vamos falar outra vez de um filme que apenas tu viste. In the Heights. In the Heights. Eu mesmo que tivesse a oportunidade de o ver, penso que não o veria. Para já, porque eu já te disse, e quando discutimos La La Land, eu disse que não é musicais, não é coisa que eu aprecio. La La Land é mesmo a exceção. E olhando para isto, também seria o tipo de filme que eu não, de facto não apreciaria. E... apesar disso, tenho alguma curiosidade para saber como é que um filme que é tão antecipado quanto o In the Heights, também à custa daquilo que é o fenómeno de Lin-Manuel Miranda, sim. que se tem afirmado ultimamente como ícone. Sim. Olha, mas foi fora de jogo, foi fora de jogo. Continua. Tu sabes, pronto. Tens de esperar um bocadinho antes de me dizer, olha. Ai, desculpa, Marco. Só agora é que mostrou a bandeirinha com a bandeira levantada. Bem, voltando a In the Heights. Quero saber a tua opinião, porque tivemos Lin-Manuel Miranda no filme do Hamilton. Exato. Que não era um filme, que era apenas uma produção de teatro filmado, que teve bastante sucesso, e este é talvez o primeiro grande projeto dele. Digo Sim. dele, não é ele que realiza nem nada, mas pronto. Não, mas foi ele que escreveu o musical, ele entra no musical, neste musical até, e eu penso até, eu não tenho certeza do que estou a dizer, mas eu penso que na Broadway ele era o papel principal, ou pelo menos um papel mais principal, e aqui não, ele é um papel bastante secundário. Ainda bem, porque eu não o acho nada carismático. Mas, ele até tem uma cara um bocado assustadora. In the Heights, eu ia com expectativas altas, porque Lin-Manuel Miranda... Sim, eu acho que nunca tinha visto nada dele, para ser honesto, eu já ouvi falar muito dele, mas nunca tinha visto efetivamente nada dele. Mas eu tinha uma ideia formada que depois de ver In the Heights correspondeu bastante à realidade do que é o tipo de musicais que ele faz, o tipo de coisas que ele faz em geral. E pronto, e ia com uma expectativa relativamente alta, porque disseram bem do filme, e essa expectativa foi não atingiu bem. Não é que o filme seja mau de todo, eu gostei do filme. In the Heights é simplesmente um musical na verdadeira acessão da palavra. É realmente um musical da Broadway adaptado ao cinema e nota-se muito isso.
nem tanto pelo constrangimento de espaço, ou seja, aquilo passa tudo num bairro, mas até temos um espaço bastante diversificado. Acredito que houve bastantes alterações à história, pelo menos em termos locais, porque, bem, isto não era possível num palco. E vamos começar pelos positivos de In The Heights, que é. Não, primeiro vamos começar por uma pequena história. Queres o quê? Queres que eu te conte? Não, quero que me contes uma pequena sinopse. Ah, Porque, exato, o para quem não sinopse. conhece o Pronto. musical, para quem não conhece o filme, também não sei se as Rapidamente. histórias são diferentes. Rapidamente. Bem, a história musical não conheço, mas a história do filme prende-se com um rapaz, aquilo é tudo num bairro, Washington Heights, que tem uma comunidade latina muito grande, e há o rapaz principal, que é o Usnavi, cujo nome tem uma origem interessante, que ele é da República Dominicana, cresceu na República Dominicana e veio para os Estados Unidos muito novo. E ele tem uma loja de conveniência lá e está a ganhar dinheiro, a angariar dinheiro para voltar à República Dominicana, ao El Sueñito, que é, pronto, Ai, El Sueñito. claro, é a barraca onde ele vivia e agora está destruída, mas ele quer reconstruí-la e começar lá uma vida, tipo Caribbean Dream. Mas entretanto, tem uma série de coisas neste bairro. Tem a abuela dele, que não é verdadeiramente a avó, mas é uma senhora velhota do bairro que, pronto, é muito amada e vive lá com ele. Tem um primo dele também que trabalha lá na loja. Tem uma rapariga que ele está mais ou menos apaixonado. Pronto, tem uma série de fatores que eu estou a aprender também. E efetivamente, o filme passa-se todo em Washington Heights. Com ele, sempre um bocado. O filme explora muito a dualidade, portanto, do que é realmente a casa dele, do que é realmente as origens dele. Também explora muito as origens latinas, hispânicas. As músicas todas têm um vibe muito hispânico, quer seja mais inclinado para rap, reggaeton, quer seja mais inclinado para o clássico hispânico, tipo mexicano, e aquele tipo piano todo animado atrás. Pronto, temos os vários. É assim, se Lin-Manuel Miranda não tiver. Eu acho que ele é havaiano, ou assim, não tenho a certeza. Por acaso não faço ideia, mas se Lin-Manuel Miranda não tivesse raízes hispânicas, ou pelo menos raízes de algum sítio, raízes étnicas, eu Ele diria chama-se Manuel Miranda, de apelido, pois. presumo. Se ele não fosse isso, de facto, uma pessoa seria, levaria a pensar uma pessoa que isto era apenas um gigante estereótipo e poderia cair muito aí. E não sei se algumas comunidades ainda o consideram como tal. Mas pronto, eu não acho. Acho que é bem intencionado e é um filme bonito para celebrar a cultura. Um bocado básico, mas tudo bem. Agora, o que o filme faz bem é um valor de produção gigante. Tipo, cenas super bem coreografadas. Temos, por exemplo, uma cena que está bastante bem filmada, onde temos um casal e eles estão numa varanda de um prédio, e daqueles prédios de Nova York, e começam a dançar, portanto, na vertical, ou seja, andando por cima da parede do prédio. E a cantar por ali, pronto, tens umas cenas interessantes, tens uns movimentos de câmara, uma realização, umas imagens, e tens umas imagens bonitas, e tens coreografias, pronto, e números de dança bastante, de dança e de cantar grandes. E por exemplo, há uma cena também muito boa num cabeleireiro, onde tens as mulheres todas do cabeleireiro a cantar uma música, tipo aquelas coisas, uma a limar as unhas, e é o ritmo de limar as unhas, e depois os manequins a virarem a cabeça ao ritmo, e depois alguém diz alguma coisa chocante, e os manequins viram todos, e tipo, gasping. Há uma dinâmica muito grande, e o filme pôr 2 horas e 20, que é efetivamente demais, consegue mesmo assim, pá, ser sempre enérgico e ter sempre ideias novas no que está a fazer, em termos de números. E por isso é que eu digo que parece muito uma coisa que vem da Broadway, parece tudo um número que tem muita coisa a chamar-te no palco ao mesmo tempo para ver. Pronto, e depois tens aqueles contrastes com momentos emocionais, pianinho, mais tristes. Mas pronto, isso resulta bem, o filme é dinâmico, é muito dinâmico e consegue inovar. Agora, problemas para mim. Poderia ter sido um problema a cena de ser um bocado oversimplifying. O filme é um bocado simples demais, mesmo em termos do que é retratar uma cultura, mas eu percebo que é um filme levezinho, ok? É suposto ser isso. Sim, e se vais pôr cenas que te chamem e aquele espírito de Broadway que tu falaste, tens Exato. que perder por algum lado, tens que perder densidade necessariamente. Sim, é muito flamboyante e portanto celebra a cultura de uma maneira um bocado básica, mas celebra, a verdade é que acaba por juntar, até não temos só uma representação da República Dominicana, tem imensos, tipo, comunidades hispânicas,
E falam, cada uma fala, e depois eles têm uma cena toda que é abanar a tua bandeira, e depois tem a coisa também da abuelita que diz, da abuela, que diz paciência e fé, e tem toda uma música com isso, e não sei o quê, porque tem uma cena cultural interessante a passar-se. Então, olha, um problema para mim foi as músicas. Não gostei muito das músicas. Há uma tentativa de mistura com rap, muitas vezes, nomeadamente por parte da personagem principal, que, a meu ver, não resultou muito bem. A minha mãe, por exemplo, gostou muito, mas eu não me caiu muito no goto. Não entraram na tua playlist. Não. E olha que, por acaso, muitos musicais que vejo, depois ponho bastantes músicas na minha playlist. Tenho uma playlist segregada só para músicas de filmes, mas entram muitas vezes lá. E aqui não. Houve uma outra música mais engraçada, que até meti uns coros, mas não. Pá, não me entraram muito. Não achei as músicas que entrassem, que ficassem no ouvido, não me lembrei, não fiquei a cantarolar nada depois. Acho que faltava também um bocadinho de coesão, no sentido que faltava um tema que se repetisse um bocado ao longo do tempo. E depois há uma coisa má que é, por exemplo, em La La Land tu não notas. Em La La Land tu tens atores que são efetivamente atores amadores no que toca a cantar e a dançar. Sentes um raspiness nas vozes, sentes que as pessoas estão mesmo a cantar, sentes uma coisa mais honesta. Aqui está tudo tão mega produzido. Mega produzido. Soa tanto a estúdio, parece que estás a ouvir uma coisa dentro de uma caixa. E depois também é a coisa de teres imensas pessoas a cantar ao mesmo tempo e números gigantes. Não soa nada autêntico, percebes? E eu percebo, tudo bem. Mas é assim, na Broadway também não soa. Desculpa, na Broadway. Ao contrário, é isso que eu queria dizer. Na Na Broadway soa. Broadway não é produzido. Pois, exato, tens voz ao vivo. Pronto, tens o instrumental. Aqui não, sentiu tudo muito plástico nesse aspecto. E isso e um bocadinho nas personagens também. Opa, eventualmente, como é um filme muito grande sobre um bairro inteiro, algumas personagens um bocadinho unidimensionais. Algumas resultam porque são secundárias e têm piada, mas algumas são mais principais. Estou até naquele intermédio entre principais e secundárias, e mesmo assim, por exemplo, há um romance entre duas personagens que eu não me lembro quem são, mas é um rapaz que trabalha na rádio e é uma rapariga que foi para a faculdade, e é tipo a menina de ouro de lá porque conseguiu ir para a faculdade, uma Ivy League. Mas depois ela acaba por desistir porque não se sente em casa e sente que a segrega um bocado. Pronto, há um romance entre os dois que não funciona nada bem, é um bocado constrangedor. Pronto, é essa a cena bonita que eles estão a dançar entre os dois, a dançar no prédio. Sim. Pronto, mas isso funciona do ponto de vista emocional, desculpa, visual, Visual. mas não emocional, para mim. O filme é suposto ter muita carga emocional, mas nunca me moveu muito. E portanto, apesar de eu achar a história até interessante e até uma história que me continuou a fazer atento, mais sobre os gimmicks que fazia do que propriamente a história, mas estive atento, apesar das 2 horas e 20 serem um pouco demais. Pá, apesar disto tudo, achei que era um bocado leve e inútil, não sei. Não achei que, não, achei que a história era um bocado fina, e que as personagens eram um bocado pouco desenvolvidas. E depois os atores dão-te muito todo aquele ar de ator da Broadway. Ou seja, que ele está ali, o que ele sabe é fazer cantar e dançar, e ser ator está sempre em segundo plano. Senti muito isso. Não é que o ator principal é bastante carismático até, mas o que é? Ele está é carismático nos números de dança e de canto. Porque tudo o resto parece. E este é um musical, muito musical. Ou seja, eles falam o que está a acontecer, cantado mesmo. Ou seja, I didn't go to Stanford, I quit because I couldn't handle the pressure. E tipo, não rima, e é cena super. Pronto. Há uma cena toda onde há um apagão e eles só estão a cantar We are powerless, we are powerless, we are without power, we have no light. Eu estou a cantar mal, mas fazendo as assim. E o diálogo acaba por ser um bocado mal também, de vez em quando é muito fuleiro e eu percebo que eles estão, se eles estivessem a falar, não parecia isso. Mas a partir do momento que tu pões aquilo cantado, tens que dar alguns retoques, né? Não pode ser literalmente o falado. E Sim. pronto, e há umas cenas onde isso não, e há um diálogo mais inteligente, mas há outras onde eu. E é isso, e os atores parecem ser muito polidos, e ao contrário de outros musicais que eu vejo, e vejo que estou a ver atores mais do que cantores, que é o que se quer num filme, em última análise, que é o que eu quero acreditar na personagem, e a personagem não precisa de cantar perfeitamente bem, como se estivesse dentro de um estúdio, precisa de me fazer acreditar que é a personagem. E eu senti um bocadinho isso. Mas In the Heights é um bom filme, não é um mau filme, apesar de tudo o que eu disse, eu sei que eu critiquei mais do que disse bem. Mas há de facto ideias engraçadas neste filme, e apesar de convencional, é divertido, dá para passar bem o tempo. Acho que é pegar bem nesta fórmula, mas não deixa de ser uma fórmula. Muito bem, para concluir In the Heights, peço-te só a tua opinião sobre café com leite. Café com leite era uma coisa que nós já tínhamos visto, e de facto surge muito cedo no filme, e só acontece uma vez. Há uma cena onde ele, logo inicial, muito, muito enérgica, onde ele está na.
na loja dos 300, onde ele trabalha, a vender e coisas. E uma das coisas que ele vende é o café com leite, que é muito famoso lá. E portanto ele canta café com leite. E o Itália e Espanha vai bem neles. I'll sing about a hold-up man, the best one's ever known. He came from old Missouri State, where people must be shown. He'd get aboard the fast express and holler, hold them high. E o Itália e a Espanha vai a penaltis e nós estamos quase, quase, quase a chegar ao fim do programa e cabe-me falar de um filme que eu vi há mais de um mês. Para não vos deixar sem ouvir a minha doce voz falando desconexamente sobre um filme, ainda para mais a ver os penaltis entre a Itália e a Espanha, decidi trazer aqui 12 Monkeys, um filme que eu já tinha visto há algum tempo. Não consegui enquadrar isto no programa, mas claro. Fica como sobra para falar agora enquanto olhamos para os penaltis. Eu tendo a gostar dos filmes de Terry Gilliam porque estão mesmo naquele niche de tema que eu gosto, que é aquele sci-fi muito, muito, muito abstrato. Uhum. E vindo, tudo vindo de um membro do Monty Python, e nota-se. Sim, sim, sim. Mais pelo lapso, por quão absurdas são algumas das coisas, sim, que sim. Passam aqui. No entanto, e aliás, eu acho que os filmes, daquilo que eu vi dos filmes de Terry Gilliam, acabam por ser todos muito parecidos uns com os outros, em termos de ambiente. Em termos de mensagem, não. Por exemplo, o 12 Monkeys tem uma mensagem muito mais positiva do que o Brasil, por exemplo. Mas, em termos de ambiente, são todos muito parecidos. E eu não estava à espera de uma coisa que me aconteceu com o 12 Monkeys, que foi... este filme... cresceu em mim depois de o ver. Eu, quando o vi, gostei dele, mas achei que, como tinha uma história bastante mais acessível, acessível não no sentido de ser simples, mas de te prender ao ecrã. Ser é um filme que tem já uma narrativa já bastante desenvolvida, e acaba por ser uma parte importante do filme. Pensava que, por ter isso, não ia dar tanta atenção às outras coisas que estão mais nas entrelinhas, da tal atmosfera estranha que faz, de tentar desenvolver um universo onde tu te sintas desconfortável, tentar pôr-te coisas novas no ecrã. Mas o filme consegue fazer isso também, e de forma bastante boa. E é algo que tu só consegues compreender mesmo no fim do filme. Para quem não conhece a história, a ver se eu ainda me lembro, isto é sobre um senhor, Bruce Willis, que vive no futuro, e é enviado para trás no tempo para tentar evitar a destruição da humanidade através de uma doença. É portanto, um conceito bastante atual até. Só que ninguém, como é óbvio, ninguém no presente, que é o passado, não é, acredita nele, e ele tenta desvendar as origens do vírus. As coisas ficam progressivamente mais estúpidas, mas mais sérias ao mesmo tempo. Portanto, mais estúpidas na justificação, mas mais deprimentes à medida que o filme avança, e o filme tem uma zona cinzenta muito interessante entre a doença mental e aquilo que é a verdadeira realidade, e tu chegas ao fim do filme também sem perceber muito bem o que é de facto a realidade e o que é a imaginação e o que é a manipulação emocional. Isto tudo numa narrativa extremamente estúpida. Por isso é que eu não estava à espera que o filme entrasse muito nessas zonas cinzentas, mas entra. E sinceramente, eu não sou muito defensor desta teoria, mas acho que este é um filme que se deve ver duas vezes para se perceber tudo o que está a passar, porque só consegues ter a visão toda do que o filme te está a dizer no fim. Para além disso, são os temas, os elementos visuais que Terry Gilliam já usa muitas vezes, aqueles cientistas malucos, sim, sim. Muito malucos, e mesmo, mesmo a cena do a cadeira que o Bruce Willis está, não sei se é uma cadeira, mas é aquele, sim, aparato todo onde ele viaja no tempo, é parecida com aquela cena da cadeira do Laranja Mecânica. Ah, não, eu ia dizer do Brasil, daquela cena da cadeira do final do Brasil. Sim, mas, quando a Itália falha o primeiro penalti. Certo, eu já tinha visto, mas não te tinha dito nada. Bem, e deixa-me só comentar que, se a Espanha for à final, é a surpresa deste europeu, na sim, minha sim, opinião. Esta seleção é fraquíssima.
Sim, o que achaste da performance de Brad Pitt? Eu acho que é uma das melhores performances da carreira dele, eu adorei. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Ele faz de uma personagem com um problema mental qualquer, bastante indefinido, só que é tão reminiscente da performance dele em Fight Club, daquelas performances de início de carreira de Brad Pitt. Sim. Onde ele não sei, parece que não consigo descrever. É uma pessoa que tem mesmo genuinamente um problema mental. Acho que o Brad Pitt é muitas vezes ignorado como sendo só uma carinha laroca, mas ele é um excelente ator. E custou-me um bocado que ele demorasse tanto a ter o seu Oscar como teve pelo Once Upon a Time in Hollywood, que é uma boa performance, sem dúvida, mas não acho que seja assim, todo. Sim. Comparado com isto, não... Sim, sim. E isto, o Fight Club, a performance dele no Inglourious Basterds também é excelente. Na altura em que a Espanha, acho que já posso dizer, já é sim, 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 sim. A Espanha também já falhou um penalti na minha televisão. Pronto. E é isto. É 12 macacos. 12 sim. Macacos e se calhar 12 penaltis também vão ser. Pois, mas nós não ficaremos aqui para os não ver a todos. Não ficaremos, não. O suspense para o ouvinte, se viu o jogo, saberá. Se não, pode no próximo parar. Episódio, nós, se nos lembrarmos, dizemos. Já dizemos o vencedor do Euro, até no próximo episódio. Bem, e Itália marcou. Exatamente. Com isto, podem voltar a ligar os vossos telemóveis. Dropped him to the floor. He then pulled out his pair of dice and shot 11 more. Oh, you Joe, oh, Missouri Joe, if any man takes down his hands, he's bound to wake up Hopper with the anchor band. Now old Missouri Joe says, well, I guess it's time to go. The porter, he was a curtain peeper. Joe shot him in the second sleeper.